touched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence. In His name I find the peace I seek. In His name I find. In His name. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, sejam todos muito bem-vindos. Hoje é segunda-feira, dia de organizar a casa e eu quero compartilhar meu dia com vocês. Eu vou fazer aqui um apanhado, vou organizar, vou mostrar pra vocês como que eu começo a semana, tá bom? Dando uma organização na casa, tem roupa para lavar, então eu vou dar prioridade para as roupas, porque tem bastante, o tempo tá bem chuvoso esses dias, tá bom? Espero que vocês gostem, não esqueça de deixar o like, inscreve aqui no canal se estão chegando agora, compartilhe este vídeo com seus amigos, seus conhecidos, tá bom? Familiares, para que possam chegar aos 500 inscritos. Bora pro vídeo! Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on.
I have searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. Bom, gente, aqui ficou assim, ó. Arrumei a cama, tá? Aqui, ó, no banheiro também já dei uma pequena organizada, tá tudo limpinho. Bom, o quarto da filhota também já tá aqui organizadinho. Tá, esses dias eu até limpei aqui, né, gente? Então, hoje eu não limpei, ó, tá tudo organizadinho o quarto dela. Bem organizadinho, tudo limpinho. É isso aí. Bom, gente, aqui, ó, dei uma limpadinha que nem lá em cima. Tá? Tirei o pó, passei uma vassoura no chão, já molhei as plantas, ó. Molhei minhas plantinhas, tirei o pó de tudo. Não filmei, gente, que eu tô bem atrasada já com o serviço aqui de casa. Tá na hora de fazer o almoço. Aqui o banheiro também, tá vendo, ó? Dei uma organizadinha aqui no banheiro, já deixei tudo limpinho, tudo organizado. Agora vou pegar na cozinha lá. Bom, pessoal, pro almoço eu fiz aqui estrogonofe de frango. Fiz também arroz. Gente, eu amo esse arroz aqui, o arroz solito. Ele fica bem soltinho. Vocês também têm preferência de marca de arroz? Porque pra mim, a melhor... Pra mim é o solito, gente. Pra mim é muito bom essa marca de arroz. Aí eu fiz também aqui a batata na air fry, tá? E piquei também um pouquinho de melão pra gente comer como sobremesa. Esse vai ser o almoço de hoje, tá? Bom, gente, vim aqui encerrar esse vídeo de organização, né? Nas segundas-feiras. Eu sempre faço isso, gente, sempre dou esse apanhadão. A não ser, né, gente, segunda-feira que eu preciso sair e resolver alguma coisa. Mas eu não gosto de marcar nada pra segunda-feira, eu simplesmente dou esse apanhadão. O que eu fiz e não mostrei aí, gente, foi ter lavado as roupas que tinha pra lavar, já pra, né, começar a semana com as roupas limpas. Eu não mostrei no vídeo, mas eu lavei bastante roupa. E porque, gente, segunda-feira é um dia que eu tô mais cansada, sabe? Então eu tiro o dia mais assim pra descansar mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Comenta aqui embaixo, né, o que vocês têm achado do vídeo, como é que tá as gravações, se tá bom, se vocês estão me escutando bem, né? Porque com o celular fica mais baixo o som, né, gente? Já observei isso aí. Perdoe o barulho de fundo, que é a fábrica aqui do lado, né? Eu fechei tudo aqui, mas mesmo assim eu tô ouvindo o som. Então, é isso, gente. Quero agradecer vocês que chegaram até aqui. Comenta aqui embaixo se vocês têm gostado do vídeo, tá bom? Quando for embora, não esqueça de deixar o like, porque ajuda bastante aqui no canal, tá bom, gente? Meu muito obrigado. Deus abençoe o lar de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!